Telespectadores, Itaú é o tópico atual. Partido CNRT realiza lao ain saudável, hamutu ko Sanana Gusmão, nebe seihahu e a lorong sanuluresing ida, fulan fevereiro tinang idane. Tirmai ita kompanya reportazing completo. Atividade da organização civil profissional do Partido CNRT no município dele, que está recatando importância da terra, estamba durante a tinha ir né, quase boate, o look da organiza boate, e aí media fan bikes pela Santa e depois e com ciclos, né, começa o esporte, né, começa a dedicar o esporte comunitário, né, então quase menos. Também já nem acá, e essa organização Partido de Linha, KP Município de Linha, a recata importância da terra, também já nem contribuição para a emanice saudável, né. E também recata o esporte, né, se how sente a emanice saudável, nem para esperar bajar a atividade, né, que saudável. Se ele sente dia na minha física, dia mental, dia, então ele foi contribuição para o sistema de serviço durante o halau. Para ele nem precisa organizar malo, e nem as primeiras vezes que halau, mas mesmo que quando ele tiver de ser assim, ele precisa de continuação na fatia para ver a formativação para o outro. Ele diz que é o serviço e a cantor, que é difícil, né? E a neta, para a vida tem que sair se uma sacareta, careta outra, para o cantor, serviço. Pois daí é tempo para tornar. Tama ne halu hanu isa ne hotra mata ma kita mutu hoka pe muli sipri li pat organiza buat ne patu fuaten samba ema kata saudi ne importante ter tebes. Se ita lau lorong ita lau 30 minutos ni lara ka lau ora sini ni lara ne ne kalori hira ma kita ita sayo na raiha ya prosesur ne. Tami dene ma ka tami ta tena kali ikus ikus ne buat tida be kardiak ne ne lawas di be lawas bahia be ema ema sir idade mayor mayor idade se idade se. Cernês, mas agora dá conta, mora as fuas, mas para a jovem serena. É, afeta para a jovem serena. E consigo se entrar na casa, os jovens balões matam, tamba, e retam, sofre coração. Tamba, né, o anúncio de outra mata, então começa a mobilizar, filha, fala, ou está para então todo mundo participa e haver eventos de esporte, se recomitar a serena. Atividade de nós vai ser arteira. Organização, partido organiza, diz que é o município de Lima e Beito, ito nene ba emo hoto tu tamba di hande kape ma sediati organiza ba sediati lai ito loki ito nene ba emo hoto tu tamba ito nene maka osi komisa organiza dora mas ato for ransangan ba ema ito ya dor price nabe komisa organiza dor prepara hela para ya televisão ya telefoni telemobil wan rumah ka ya tam buat kipas angin buat wan seri otra mata para ya dor price dipois ni lau otra mata ni filo fali mai ni ba ya premium rumah sidne tamba ito nene kita for motivasaun sana para ema bebe mai participa para kita. E expectativa itu nih karena kita barang participa di gitang. Itu pun itu nih misalnya kata kalau para itu nih, itu sih organisasi nafati para bisa para aktivitas sih di sport komunitas yang sering lawan nafati. Pertama itu teh kalau important step terus. Buatnya lawas yang baik di sport yang sini ya auto kompetisi oke ini tapi nih kata nih federasi di sport itu biasanya nih kayak ya berorganisasi. Masih di sport sport komunitas yang sini itu nunggu hetang emat organisasi buat yang sini. Tama nih inisiatif nih masih lagi si posisi partido di SKP município dele para organizar para a te convida e mamara que participa e eventos na sala. Para organizar e a município dele e tá tendo que atacar a bang e a sábado se a atividade como se a dia e a tocone o balão da lesão se concentra no terceiro de partido sem arte e depois se lava ali mar e a futebol torre bezi a bibi durante minutos torno lino lara também te convida participar certo de lara outro jovem se da e na amanhã se não me acarra participa e tá na qualquer bem muito outro partido organiza mas tem partido nem mais e tá logo que vá é muito outro para me mais participar atividade na beca se ela vá para Diek telespectadores, ida nema informasaun kompletu, tambane keta luha participa i abang, tukune enda der liung minutu tolong nolo. Obrigada, barak baita bawat sa atensaw. Adios. Hola, Belum Sira. At watin na informasyon kompleto. Kita haluhan, hanihan butang subscribe iha kanal TV. Hanihan notifikasyon o komentaryo. No faikutan ba media sosyal Sira Sero. Televisyon Edukasyon Timor sa inspirasyon ba futuro.